O motorista de 65 anos teve a carteira nacional de habilitação recolhida após ter sido abordado pela Polícia Militar, dirigindo sob influência de álcool em Bandeira do Sul. Segundo a Polícia Militar, durante a operação de trânsito, o veículo modelo Gol foi abordado. Durante o procedimento, né, de fiscalização, foi percebido que o motorista apresentava hálito etílico. Ao ser convidado a realizar o teste do etilômetro, ele obteve o resultado de 11 miligramas de álcool por litro de ar expelido pelos pulmões. Já tinha um cadiquinho de álcool no sangue, né, tio? A CNH do motorista foi recolhida. Foram dois autos de infração. O veículo foi liberado para um condutor devidamente habilitado.